Muito bem, olá pessoas, eu sou Paulo Coy, estamos aqui de volta com The Witcher 2. Vamos, bom, no último vídeo, a gente estava focando bastante em coletar as missões, preparar o terreno. Agora é hora de executar o nosso trabalho. Sejam todos muito bem-vindos, espero que vocês estejam curtindo essa série. Então não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações e me seguir na Twitch, twitch.tv/paulocoy, que é onde a gente grava os vídeos ao vivo. A gente troca ideia aqui no chat. E faz outras coisas muito batutas aqui. Vamos lá, galera. Seguinte. Nós estamos aqui com um conjunto, uma coleção muito boa de missões para fazer. Eu quero fazer as missões mais tranquilas primeiro. Fazer aquelas missõezinhas side quests humildona. Tipo, contrato dos Knackers. Apesar dos acontecimentos, Geralt não esqueceu de sua profissão. A bruxaria da bruxaria era sua principal fonte de renda, por isso, quando soube que as autoridades de Flotsam ofereciam uma recompensa para exterminar Knackers, ele aceitou o trabalho imediatamente. Antes de começar, ele decidiu aprender mais sobre as criaturas cruéis. Ele começou a buscar livros sobre os Knackers, à procura de criaturas e a procurar criaturas para observar o seu comportamento. Geralt descobriu que os Knackers locais usam um sistema de túneis subterrâneos para transitarem. Ele pensou: se encontrar e destruir todas as entradas para esses túneis, a maioria dos Knackers seria enterrada viva. Aqueles que permanecerem provavelmente dispersariam. Assim seria bem mais fácil de exterminá-los. Ok, então agora a gente abre o mapa e a gente achou uma caverna. Que é essa aí. E ela só tem. Sobe aí, irmão. Ela tem uma entrada e uma saída. Não é o suficiente. E o meu mapa? Vocês não estão vendo, mas o meu. Agora carregou. O meu mapinha tinha meio que bugado. Beleza. Onde mais poderia ter cavernas aqui nessa região? É, claramente essa missão não vai ser tão simples assim. Vamos dar uma rodeada aqui. Meu amigo. Local de poder. Aqui. Não. Então, ah, tá, já peguei. Nossa, essa descida enjoativa. Ok. Aqui é uma entrada. Aqui tá meio que bloqueado. Acho que a gente já matou todos os monstros que aqui se encontravam. Aqui a gente vai parar lá naquela escadaria. Tem uma escada aqui. Beleza. E vai pra algum lugar. Isso aqui vai pra algum alçapão na cidade, cara. Pera aí, agora sim, dá pra descobrir. Dá pra descobrir pelo minimapa.
Pelo minimapa dá pra descobrir. Ó, eu tô em cima. Ai, meu saco. Mudou a porra do mapa ali, cara. O minimapa tá meio que bugando. Mas eu lembro qual foi a construção. Vamos sair aqui. E eu vou dar uma olhada de novo no minimapa. Acho que vai dar bom. Opa, peraí. Já mudou de novo. Meu minimapa tá mudando o tempo inteiro. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá. Olha o minimapa, hein? A gente vai desvendar o mistério por aqui. Ó. Então tem uma vendinha. Tem uma vendinha ali, tá vendo? Tem um muro e uma casa com uma varandinha. Beleza. Vendinha, muro, casa, varandinha. Vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. A gente vai conseguir localizar esse alçapão. Talvez seja o começo pra solução do. Pra resolução dessa quest. E agora eu vou voltar. Pra não atrapalhar. Assim, como é que eu vou explodir a entrada deste túnel, dessa caverna aqui? A não ser que não seja desse túnel que a gente esteja falando, né? Não sei. Será que destruir isso aqui? Como é que eu vou destruir essa caverna? Ih, tá anoitecendo, hein? Passei de nível. Vamos lá, passamos de nível, chegamos no nível 5 e agora, meu, claro que eu vou colocar morte súbita, a gente vai ganhar mais de 2% de chance de fazer morte instantânea nos nossos inimigos. Olá, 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 estruturas. Vamos lá, indo no minimapa, deixa eu voltar pro minimapa. Cara, tá fácil. Olá, o minimapa. Então, deixa eu me posicionar aqui. Por isso o mapa não vai entender, mas pelo minimapa vai. Vendinha. Então era essa vendinha que a gente estava enxergando. Don't try o muro. Cara, e o detalhe é que aqui é a. Eu não sei se é. Porra, o problema é que é escuro desse jeito. É perto dessa casa aqui, ó. Exatamente mais ou menos nessa posição aqui, dentro dessa estrutura dessa casa. E aqui, se eu não me engano, vai ser outra missão. Diário. Uma proposta indecente. Quando a poeira baixou sobre o assunto da forca, a Loredo convidou Gary. Loredo é tipo o xerife da cidade, prefeito, xerife. Convidou Geralt para uma conversa. Mesmo se ignorarmos o fato de que os bruxos, como trovadores e estudiosos, nunca dizem não a esse tipo de reunião, esta seria uma boa ocasião para contrariar o comandante. Vamos nessa. Já anoiteceu, o cara falou que era para chegar aqui durante a noite. Por que tá fechado, cara? What? The Commandant wanted to see me. Leave your weapon here. Guard it with care. It's very valuable. Wait, Wolf. I need to talk to the Commandant too. You going inside or not? Listen, friend. I'm an officer and you're a runt. And when I say jump, you will not only. Come on, Roach.
With these cunts, Laredo can protect the port from a drunk lumberjack, let alone Yorveth. He succeeded so far, Roach. The port is rotting away, and this prick throws fire. A ballista! The bastard's got a ballista. You know the power of this weapon. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. Yeah, an experienced crew can release 2 bolts each minute, but it can't hit the same spot twice because it recoils and shifts. I've heard that somewhere before. Where did you learn about ballistae? I knew someone who knew a bit about them. Unimportant. We need to damage it if we don't want to be at Laredo's mercy. They're all drunk here now. I'll provoke the guard. Relax, Roach. I don't want to fight this rabble again. As long as that weapon's operational, no one will sail this section of the Pontar without Laredo's express permission. I'll handle this. Go have a drink. Caraca! Haven't had this good a time in ages. O cara tá querendo sabotar a... A parada, velho. To think these drunkards protect people from the scum. Então, caras, aquela... Tá passando mal, velho. Eita. Então, aquele alçapão tá aqui dentro. Vai ter mais naquele alçapão. Aqui as coisas estão fechadas. Opa. Don't you traipse around here. Opa. Haven't had this good a time in ages. That's true. Around like you know dogs in a rubbish dump. A little elf was skipping down the path. Tá rolando aqui. Sniffing around like dogs in a rubbish dump. Plow 'em all. Oh, you are fat, dirty, rotten scum. Plow 'em all. Do that again, and I'll fuck you, ma'am. They say witches have no need to plow. You've had your song. Did you know that? Margarita. What do you need, ugly? Ugly? Pô, feioza sacanagem. Feio? Ugly. Well, you ain't exactly handsome. But? I wouldn't worry. Women prefer ugly men to groomed dandies. Olha aí. And you're ugly something mighty. Care for a romp? Can't just now, but I'll find you later in town. What's your name? Margarita. Queria fazer uma surpresa ao meu amigo? Não. Tome cuidado. Deixa eu ver o diário. Proposta indecente, rolou uma atualização ali. Geralt chegou ao lugar na companhia do Vernon Roach. Se tivesse ido a um baile, eu diria que teria sido uma péssima escolha. No entanto, seu objetivo era conseguir informações sobre o assassino do rei. Ok. A balista. Durante a visita ao comandante, Geralt não podia deixar de admirar a mais recente aquisição de Laredo. Não é um cavalo rápido, nem uma obra de arte para a coleção de governante local, mas uma nova balista. Virada diretamente para a porta. Como se pode ver, a crise de meia-idade pode se manifestar de diversas formas. Cara, não vou contrariar ele não. O Vernon Roach tá meio estranho também nessa parada. Que isso? Prostituta. Caraca, meu irmão, o que é que esses caras estão comendo? Olha o tamanho do caracol, brother. That's true. You know this one. A little elf was skipping down the path. Plow 'em all. Along came a dwarf and kicked him in the arse. Plow 'em all. Do that again, and I'll fuck you. Laredo's busy with that witch Sheila. Come back later. Geralt, let's wait downstairs in the yard. You've had your song. Sheila. Esse lance do Sheila. Muito estranho, cara. Se escreve um pouco diferente da forma que se fala. Nothing better than a fireside feast. Except a fireside feast with coke. Yes. Você tem alguma ideia de como se livrar do guarda da balista? Por quê, cara? How did you plan to get rid of the guard by the ballista? I have my ways. But you wanted to do it alone, so go talk to the buffoon. E agora? Do we wait until the honorable lady is done with the venerable hick?
Waste of time. Looks like a good number of Flotsam's town watchmen are here. We should look around. Did you see that arbalist behind the house? I'll get his attention. Give him something to think about. Why don't you find out what they're guarding so closely? My apologies, gentlemen. I could not help overhearing your conversation. Caraca! What do you want? In point of fact, it's a matter for the Witcher. I have an offer. Okay. An offer? Interesting. I suspect you did not come to Flotsam for pleasure alone. You suspect right. Do you know about the monster in the river? Always. Might have heard something. I expect someone will hire you to deal with it sooner or later. Thus, I presume that... Stop presuming, expecting, and concluding. Just tell me what you want. Our honored host is in possession of part of a trap, built especially for the beast in question. Go on. Around back, there's a storage area where Lurido keeps the treasures he confiscates from merchants and travelers. There are heaps of things out there. Let me guess. You know exactly where I need to look. Precisely. I saw Lurido's men carrying the contraption across the garden in a crate. They placed it on a platform by the wall, beyond which lies the craftsman's district. Why are you telling me? Why? We need to be rid of the beast as soon as possible. Good luck! All right. I'll distract the guard. You sneak behind the house. Brilliant as ever. Olha aí, o fragmento de armadilha. Luckily, the commandant's provided it all. True. Soldier, come here, report lass. To me immediately. Your uncle's got a story for you. Caraca, o cara é so long poderoso, as you can afford to tell it. I'll not lend an ear for less than 10 orans. What do you want? Shut it, soldier. Have respect for your superiors or spend the rest of your life on the king's galley. Apologies, sir. I didn't realize. As I see it, the entire garrison could use a lesson in discipline. Isn't that right? Sir! Woo! Passei, hein? Pateou. Toma atrás da cara. Eita! Golpe de judô! Porra, o cara caiu mijando, brother. Tá fechado aqui, meu irmão. Porra, malandro, como é que eu vou entrar aqui? Ah, dá pra pular aqui. Essa parte do jogo é muito escuro. Cara, eu salvar o jogo aqui porque eu tô achando que a gente tá... Estamos nos metendo em algum apuros. Olha a bruxa queca. Caramba, meu irmão. Ai, cadê esse soldado? In Flotsam, we cut the hands off. Onde esse cara tava? I was looking for the privy. You're lucky the commandant wants to see you. Come on. Commandant, sir. We caught the witcher sneaking around the garden. Bring him in and leave. Yes, sir. We were just discussing a certain matter. You here on business too? The commandant wanted to see me. In that case, I shall leave you to it. Finally! They didn't want to let me in while the sorceress was here. Did you see her? Made up like a whore on parade day. They think they can do anything, those sorceresses. I heard what happened in Temeria. You know your name's on a warrant. It's unfortunate, though nothing that should impede our dealings. See, I'm the law round here, and the law needs to know what the legendary White Wolf's doing in this cesspit. Estou procurando o assassino do rei. Vamos dar logo na lata. Plau. I'm looking for the man responsible for Foltest's death. Here? I know the Scoia'tael had a hand in it too. It's their trail I followed to Flotsam. Lucky you found Bernard Lurido then. If you're telling the truth, Yorveth's got raw blood on his hands. I can help you find him.
Porque você não confia no Roach. What about Vernon Roach? Why didn't you let him in? Roach? Know the aura that surrounds him? Men like him act first and think later. And when they act, almost inevitably innocent blood flows. I trust you're on our side. Whose side is that? That of the people of Flotsam, of course. Terrorized by the Elven bandits for years now. Ai, meu Deus do céu, a culpa é de vocês? Pô, como assim eu vou culpar os caras? Bandidos não merecem misericórdia, também... Aqui é muito bandido bom e bandido morto, que eu não vou fazer isso, que aí também é sacanagem. Ok. A local conflict, none of my business. Conflito local. You killed some elves on the riverbank outside Flotsam. We were attacked. You failed to understand. It's you who doesn't understand, Lurito. To tell you the truth, I'm not human. You an elf? A dwarf? No, talking bollocks. I piss on the fact that they call you freak for your white hair and glowing eyes. You're a human like any other. We're fighting a war. And you, my friend, cannot straddle the fence. Ih, caramba. Tá rolando uma briguinha aqui de raça, maluco. E os não-humanos de Flotsam? What about the elves and dwarves in the trading post? The smiths, peddlers and hunters? They eat with you, sleep among you. Whose side are they on? Hell if I know. That's my point, Witcher. When you fight for survival, you need to be sure who your friends are. The non-humans in Flotsam, sure, they eat, fuck, shit among us. But when Yorveth sounds the battle horns, who knows what they'll do. Trate-os melhor e eles vão te mostrar a lealdade. I'm surprised they haven't turned on you already. How so? The town guards treat non-humans like shit. Frankly, I don't know what keeps them here. I'll tell you what, Geralt. The hunger they'd face in the forest. But I grant you, those acts of, insubordination need to be stopped. Soldiers are simple men. When you see your mate die, a Scoia'tael arrow in his throat, it's hard to look favorably at the elf who sells your wife colored kerchiefs. You're a witcher. Your job is to protect the simpletons from monsters. I protect them from the danger that lurks amongst the trees. Não é verdade, você é um racista. You detest non-humans. I detest Yorveth, the coward who hunts the innocent instead of facing soldiers. I detest that whore son who murders women and children while claiming that he fights for freedom. He's a monster, Geralt. He's the evil I protect people from. And anyone who helps a monster becomes a similar monster to my mind. Enough. I get it. I don't want you to kill him. Even you don't have a hope against his entire force. I've an idea, but I'd rather not go into it now. The squirrels are up to something. Every night their scouts come closer. I suspect they plan to attack the barge moored in the port. Um barco? What's on the barge? You mean who? Bandits, murderers, rapists. On their way to the dungeons at Drakenborg. As soon as... Their infamous leader joins them. The cherry on the cake and Bernard Lurito's crown trophy. Couldn't have put it better myself. As long as Yorveth remains free, humans, elves, and dwarfs will live alongside each other in deep distrust. I've got to learn what the pointy-eared rat is planning. How am I supposed to get that information? You underestimate me, Witcher. True, I have my prejudices, but I'm not blinded by them. Take your friend Zoltan, for instance. He contacted Yorveth. How can Zoltan help if he can't go outside the walls? Step by step, Geralt. That's how you build trust. You could start by tending to a problem we have. A beast. The Cairn has blocked all boat traffic. I'm losing tolls. That is, the trading post is losing revenue. Kill the Cairn and I'll declare your friends acquitted of their crimes. Then Zoltan can take you to see Yorveth. Oh, isso é interessante. Se eu matar o monstro, o anão vai poder me levar a Yorveth. Deve haver uma recompensa pela cabeça de Yorveth. Quanto é atualmente? Isso é bom. I'm a Witcher. I don't work for free. See, Binky. Of course you don't. Help us capture the Scoia'tael commander, and you'll be rewarded generously, straight from the trading post's treasury. Meio que eu fiz uma escolha errada. Não, não acordo. I came and heard you out. Now I've heard enough. You're refusing to help? You're vile, Lurito. I hope you and Yorveth face each other someday, and may the best rat win. You'll regret those words, Witcher. I promise you that. Now get out of my sight. Ooh.
Calma lá, que mudou muita coisa. Vamos lá, diário. Proposta indecente. Geralt chegou... Beleza, o comandante acabou de ver... Vamos lá. O comandante acabou por ser um homem muito ocupado. Nossos heróis foram prosseguidos. Ok. Caramba, perdi aqui. Vamos lá. Quando Geralt percebeu que o assunto importante de Loredo era com a feiticeira, quase engasgou. Como já sabemos, o bruxo é extremamente parcial com as feiticeiras e nunca perde a oportunidade com uma por perto. Que danado. E as damas das artes mágicas eram para ele uma ajuda excepcional. Você pode imaginar a emoção que sentia com a notícia de que o feiticeiro estava tendo um encontro secreto com o homem mais importante da região. Deslizar para, pela parte de trás do edifício para escutar foi o único jeito de agir. Além do mais, o comerciante convidado para a festa contou para Geralt onde conseguir uma peça de armadilha do que... Ah, mas eu não consegui. Neste exato momento, o bruxo estava pensando que era uma maneira de caçar monstros e anda rondando o rio e uma armadilha poderia ser útil. Nosso herói só teria a chance de chegar à parte de trás. Ok. Infelizmente, o bruxo é desajeitado às vezes. Não, não sou desajeitado, cara. Simplesmente um cara apareceu do nada. Loredo fez uma oferta ao bruxo. Geralt teria que capturar Yorveth e assim quitar a dívida que tinha ocorrido no cadafalso. Não é preciso explicar o tamanho da dificuldade desta tarefa. Basta dizer que um exército militar inteiro seria incapaz de completá-la. Geralt, no entanto, consciente dos códigos dos bruxos, não aceitou. Pronto. Isso que eu queria, porque o bruxo... Eu selecionei errado a opção, na verdade, porque eu não queria... Eu não queria me envolver na parte de... Pô, vou capturar o cara. Eu selecionei errado, porque o bruxo, ele não trabalha caçando pessoas. Sejam eles humanos, elfos ou anões. O Geralt, ele caça monstros. E o lance do Geralt tá procurando o assassino do rei não é porque ele tá caçando o cara por caçar. Ele quer limpar o nome dele, entendeu? Fica aí, então... Estamos seguindo de forma coerente a interpretação do jogo. Só que apareceram duas outras informações interessantes. Geralt não gosta nem um pouco da balista. Roach também tá pensando... Agora que eu criei um certo desafeto com o comandante aqui da cidade... Eu vou, com certeza, dar cabo na balista do cara. Agora tem um lance daqui. Enforcando idiotas pelos deuses. Duro desembarque. E o lance do barco que ele falou? Ficou meio estranho essa parte, mas vamos lá. Vamos fazer o lance da balista. Get out of my sight. Cara, tá putaço. O brother tá putalhaçaço, meu irmão. No passage. Mal. Redão aí. Haven't had this good a time in ages. That's true. You know this one. A little apple skipping down the path. Ó, ainda tem uma parada piscando ali atrás, eu vou pra lá, velho. Não vou conseguir passar. Deve ter um outro jeito de passar. Eu sei.
Queria fazer uma surpresa para um amigo. I wanted to surprise my friend, the sad-looking guy by the ballista. Some idiot wanted me to read him poems recently. Extravagance, as I say it, I didn't like it. I was thinking of something a little more traditional. What would you have me do? Sua especialidade. Just go with your specialty. All right, it'll be my standard rate. Draw him away from the ballista while you're at it. Slap me hard and call me stupid. Trying to put one by me? That'll cost you more. How's that? Surcharge on special requests. Those are the rules. Let me think it over. Alguma outra forma de convencer? A favor for a favor? There is one thing you could do for me. And that is? Myron and Alphonse, two of Laredo's thugs. Give him a good thrashing, and I'll even blow... I stirred up enough trouble as it is during the execution. No need to stir trouble. Just humiliate them some ways. Consider it done. Cara, ela tem uma marquinha de... Ok, deixa eu ver aqui. Myron and Alphonse. Teach them a lesson yet? Not just yet. Ela tem marquinha de biquíni, cara. Nothing better than a fireside feast. Bronzeadíssima. Except a fireside feast with Opa, Myron. Hey, Myron. I don't like freaks. And I don't like oafish no-necks. What do you want, mutant? Vamos fazer uma queda de braço. To try my luck. Arm wrestling. I'm gonna crush you, mutant. Olha o tamanho do cara, maluco. Save the boasting till later. Let's do this. Add plow into the mix and it doesn't get any better. Luckily, the Commandant's provided it all. True. Come here, lass. Your uncle's got a story for you. So long as he can afford to tell it. I'll not lend an ear for less than 10 orans. É, garoto. Boa. I hate mutants like you. I know, I know. Valeu, meu brother. Cadê o Alphonse? Haven't had this good a time in ages. Raimundo Teaser. What happened? You neglected to mention the regiment of guards. They caught me. Lucky we're all in mourning. I mean, otherwise they would have hung you on the spot. You know this one. Que babaca. They say witches have no need. Cadê o Alphonse? Maldade do Loredo. Oh, you are fat, dirty, rotten scum. Plow more, plow more. Do that again, and I'll fuck you, ma'am. Alphonse ali. What you want, old man? Old man? Eu não sou velho, cara. I was looking to test my strength. Arm wrestling. What do I stand to gain? Nothing, because I'll thrash you. And if I win? You'll have beat a witcher, so I guess that gets you bragging rights. Are you that Geralt fella? The Grey Wolf? Mm-hmm. All right. Let's begin. You've had your song. Care for some real diversion? Vamos lá. Não. Fireside feast. Meu controle. Except a fireside feast with copious amounts of liquor. Caraca, meu controle me trollou aqui agora, velho. Luckily, the commandant's provided. Damn the dogs! The old man got me. I need to eat. Build up a bit. True. Beleza. Your uncle's got a story for you. So long as he can afford to tell it. I'll not lend an ear for less than 10 orans. Myron and Alphonse. Teach them a lesson yet? Of course. All right. I'm off to give the boy some diversion. Opa! This good a time in ages. That's true. You know this one. A little elf was skipping down the path. Plow more. Along came a dwarf and kicked him in the arse. Care for a little diversion, brave one. I'm on duty. Oh, come on. Your comrades are well at it, having their fun. Why should you be any worse? You've had your song. All right. Care Let's for some go. Real diversion. Foi pra moitinha. É, meu amiga. Eita, tio! Tits like that, you could conquer all. Ei, deixa eu aqui fora. Caraca, meu irmão, ela baixou e deu uma mata no brother mesmo, velho.
Caraca, moleque. Doideira. Putz, cara, tem uma parada aqui pra mim do outro lado, tá vendo? Eu não vou conseguir chegar lá. Vou ter que... Tá, beleza, eu vou... Caraca, vendo o Roach saiu putaço, velho. We'll meet later. Don't forget your weapons on the way out. Beleza. Claro que ele deixou tudo desequipado, né? Só pra me dar trabalho. O esquema é o seguinte. Tenho que dar a volta aqui, ó, cara. De alguma forma. Talvez por fora não vai dar, cara. Por fora talvez eu não consiga. Ah, aqui é uma torre. Deixa eu ver se por fora eu consigo chegar lá, velho, de alguma forma. Acho que não, mas vou tentar, né? Porque a armadilha tá lá ainda, né, compadre? Passar por aqui. Senhores. Agora olha isso. Meu Deus! Caraca, meu irmão. Oi! Flechas? Scoia'tael! Scoia'tael! Bom. Então chegamos do lado de fora, hein? E aí é o seguinte. Vamos por aqui. Seguir o muro. O muro vai acabar, tá vendo? Tá de sacanagem. Tem uma montanha. Droga, não vou conseguir entrar. Ou sim? Ah! Ou não. Droga. Pensei que ia dar bom. Seria por aqui, né? Ah, que ódio. Não dá pra chegar a lugar nenhum por aqui. Porra, aqui do outro lado, mano. Olha o muro aí. Poxa vida, viu? Bombas.
É, são xingamentos family friendly, né? Cara. Não dá pra descer não, Geralt. Mas não dá pra descer aqui? Tem uma ponte de árvore ali. Mas em nenhum lugar tem entrada, sacou? E eu tô num lugar muito estranho. Qual é a missão que tá ativada? Ô, Kyra, não, não quero fazer isso. Leandro, que lugar é esse que eu tô? Ok, vamos lá. Problemas com control, cheiro, assassino do rei, questão de preço. Peraí, deixa eu ver como é que tá. Garras da loucura? É, meu amigo. Voltar por aí você não volta mais. Aqui é o porto. Ah, dei a volta na porra da cidade, cara. Realmente. A balista ali que eu quebrei, ó. Opa, opa, opa. Opa, tudo bem? Não pode entrar com a arma desembainhada na cidade. E aí eu estou de volta à cidade. Putz, que bosta, velho. Ali, ó. A balista. É, perdemos a chance. É, beleza. Vamos para o próximo passo, para as próximas missões.